herméticos que lhes impedem o toque, o beijo.
espalhamo-nos por pequenos bunkers escavados nas encostas, onde aguardamos, na solidão dos favos, que algo aconteça, que uma qualquer civilização extraterrestre nos venha salvar da extinção. Mas até agora nada aconteceu. Nenhum sinal de uma presença cósmica foi detectado. Pelo que continuamos expectantes, debruçados sobre os monitores dos nossos aparelhos eletrónicos, à cata do mais ínfimo movimento por entre um labirinto de planetas, estrelas e galáxias que formam a infinitude do universo. Enquanto pela parede envidraçada dos bunkers vamos vigiando o ondular mucoso das águas que dia após dia, paulatinamente, se aproximam. Há um frio profundo, primordial, que me gela o corpo, e um vácuo úmido que me deixa sensível à presença da matéria escura e às mais delicadas vibrações de energia. Ao medo, o mundo não é mais um lugar seguro. Mais do
de um espectro ou de uma sombra. É uma espécie de ser físico, se não ilumina. Está tanto frio.